Primeiro, houve a promessa. Depois, veio o fogo. Era uma terra que resplandecia sob o sol como ouro polido. Sodoma se ergueu no meio do deserto como uma miragem. Palácios de alabastro, mercados com seda da Babilônia, vinhos trazidos do Egito, ouro fundido à vaidade. Mas, por trás dos tapetes bordados e das festas intermináveis, o sangue escorria em silêncio pelas vielas. Lá, o pecado não se escondia, era aplaudido. O prazer era lei. A justiça, um ornamento vazio. O clamor dos inocentes subia como fumaça, mas ninguém ouvia, exceto o céu. Enquanto os homens brindavam com taças de bronze, anjos desciam à terra com olhos de julgamento. Um homem justo os acolheu, mas a cidade quis devorá-los. Naquela noite, o destino foi selado. Sodoma não nasceu amaldiçoada. Ela foi construída com mãos humanas, bloco sobre bloco, riqueza sobre orgulho. A cidade brilhava como uma coroa sobre a planície do Jordão. Fontes jorravam dos jardins suspensos. Os ventos traziam perfumes de mirra, açafrão e incenso. Caravanas vinham de longe. Egito, Assíria, Ur, Tiro. Homens negociavam com olhos famintos. Mulheres dançavam com véus de prata. Ali, tudo tinha um preço, exceto a consciência. Os nobres viviam em banquetes. As paredes vibravam com músicas lascivas. Crianças brincavam nas ruas sem saber que eram mercadoria. A cidade era bela, mas sua alma apodrecia. O ouro cobria os templos, mas o chão era regado com lágrimas. O povo adorava a deuses de carne, vinho e sangue. Os sorrisos escondiam pactos. Os abraços vinham com punhais. E mesmo assim, todos aplaudiam, porque Sodoma não punia o pecado. Ela o premiava. À primeira vista, Sodoma era uma obra-prima. Torres douradas, ruas largas, roupas finas esvoaçando ao vento quente do deserto. Mas quando o sol caía, a máscara se rompia. As praças viravam palcos de rituais. As músicas já não louvavam deuses, exaltavam desejos. Homens dançavam em delírio. Mulheres entoavam cantos antigos, embriagados em vinho e vaidade. Os becos cheiravam a sangue, suor e pecado. Os juízes, marionetes compradas a preço de moedas e carne. A lei servia aos poderosos e esmagava os famintos. A luxúria andava sem véu. A violência sem punição. O amor havia sido sepultado sob a areia da indiferença. Crianças choravam em silêncio. Viúvas mendigavam entre os portões. E os deuses, feitos de pedra e fome, exigiam sacrifício. Ali, nada era puro. Nada era sagrado. Ali, ser justo era motivo de escárnio. Sodoma não era apenas uma cidade corrupta, era um altar erguido ao ego humano. E o altar estava prestes a ruir. O tempo fez da perversão um costume. O caos virou paisagem. E a cidade chamava isso de normalidade. As famílias se diluíam como poeira ao vento. Pais traíam filhos. Filhos abandonavam os pais. Mulheres eram tratadas como moedas, oferecidas, trocadas, descartadas. Os vínculos não eram mais feitos de amor, mas de interesse, poder e desejo. A fidelidade era motivo de riso. A empatia, sinal de fraqueza. O sofrimento alheio, um espetáculo para entreter. E o pior, a cidade já não via mal em nada disso. Orgias viraram culto. O sangue de inocentes, um ritual de prosperidade. Sacerdotes gritavam que o prazer trazia bênção, mas tudo o que restava era uma espiral de perdição. As almas estavam tão corrompidas quanto os corpos, e quando o desejo se torna rei, a consciência é crucificada. Eles não sabiam, mas estavam no fim, não por falta de tempo, mas por já não reconhecerem o que era luz e o que era trevas. O sol ainda brilhava sobre Sodoma, mas no invisível, nuvens se formavam. 2 forasteiros atravessaram os portões da cidade. Suas túnicas pareciam comuns, mas seus olhos carregavam o peso da eternidade. Ló os viu e soube. Havia algo neles que a cidade jamais entenderia. Recebeu-os em silêncio. Ofereceu abrigo, um pão simples, água limpa, a última luz num lugar tomado pelas trevas, mas nem sua casa escapou da fúria. Quando a noite caiu, os homens da cidade vieram. E não vieram para dar boas-vindas. Bateram à porta, gritaram, exigiram os visitantes. Queriam violentar o que não compreendiam. Queriam corromper o que era puro. Ló tentou conter a multidão, mas o mal ali era uma fera solta. Então, a luz. Os anjos estenderam as mãos, e a cidade viu, ou melhor,
deixou de ver. Os agressores foram cegados, tateavam as paredes como sombras sem direção. Era o sinal. O juízo havia começado e não havia mais como voltar. Fuja, pegue sua família. Não olhem para trás. As palavras dos anjos cortaram a escuridão como lâmina de luz. Ló tremeu. Sua esposa hesitou. As filhas, com olhos assombrados, seguraram sua mão. E então, correram. A cidade, ainda adormecida em pecado, não percebia que era o fim. Tochas se acendiam nas praças. Cânticos pagãos ecoavam pelos templos. O vinho ainda jorrava. O orgulho ainda sorria, mas o céu já não estava em silêncio. Uma rachadura cortou os céus, e da fenda veio o juízo. Chamas caíram como lanças, torres se dobraram em agonia, o chão tremeu. Os muros se romperam, Sodoma gritava, mas ninguém a ouvia. Pobres, ricos, crianças, anciãos, todos foram tragados pela mesma sentença. Nada restou, nem ouro, nem nome, nem glória. E no meio da fuga, uma mulher parou. Ela não falou, apenas olhou para trás. Seu corpo congelou. Seu coração ainda pertencia à cidade. E por isso, teve o mesmo destino. Sal, silêncio, memória. O fogo cessou, mas a fumaça ainda subia. Abraão de longe viu a terra que antes florescia, agora engolida por sombras e silêncio. Não havia mais jardim, só cinzas. Sodoma, a cidade que se achava eterna, foi apagada em um único dia. Torres se tornaram escombros, templos em carvão, riquezas em vento. Mas Deus se lembrou de Abraão, e por causa dele, Ló foi poupado. A oração de um justo ainda tem poder. Ló, agora refugiado, carregava apenas o que restava, 2 filhas, e as lembranças do que foi perdido. Na caverna onde se esconderam, o eco da destruição ainda os cercava. O medo gerou erro, o trauma, pecado, e da desordem nasceram novos povos. Mas Sodoma não desapareceu apenas das montanhas. Ela permanece como advertência, como espelho de um mundo que brinca com fogo, achando que não será queimado. Sodoma caiu porque escolheu o egoísmo em vez da compaixão, a luxúria em vez da pureza, a soberba em vez da verdade. E nós, hoje, o chamado ainda ecoa. Não olhe para trás. Não brinque com o juízo, porque quando o céu fala, as muralhas da terra tremem. Continue sua jornada pelos mistérios esquecidos. Inscreva-se no Bíblia Revelada, curta e compartilhe. O que foi escondido, agora é revelado.